Olá, eu sou Jair Ribeiro, estamos aqui na residência do nosso amigo, hoje secretário de Finanças do Governo da Cidade de Todos, o prefeito Dr. Zé Francisco, Pedro Santos, que vai falar sobre uma fake news que foi disseminada hoje com seu nome, tentando denegrir o seu nome perante a sociedade codoense. Essa conversa você acompanha agora no nosso plantão. Pois bem, Pedro Santos, muito obrigado por nos receber aqui na sua residência. Hoje, a sociedade codoense se deparou com a notícia, uma página fake do Instagram, onde estava lá estampado não só a sua fotografia, mas a fotografia também de outro cidadão codoense, que é o Teonilo, e que vocês estavam sendo investigados pela Polícia Federal. Isso procede? Boa tarde, meu amigo Jair Ribeiro. Prazer em receber aqui em nossa residência, em nossa casa. Para mim, eu fui surpreendido com essa notícia, com essa suposta notícia que eu vi em blogs e em páginas de rede social, dizendo que a Polícia Federal fez uma instrução aqui na minha casa. Eu fui surpreendido porque eu estava em casa, nesse suposto horário que está saindo nas mídias sociais, e em nenhum momento a Polícia Federal fez nenhuma incursão na minha residência, na qual nós estamos, e nem nada referente à minha pessoa. Então, assim, ficamos surpresos com isso. Infelizmente, eu fico muito triste por essa divulgação de fake news, que infelizmente é uma prática corriqueira que hoje está acontecendo a nível de Brasil, e Codó também não é diferente, e por essa perseguição, uma perseguição política, diga-se de passagem, uma perseguição política. Mesmo porque esse ano é um ano político também. Justamente, porque é um ano político. E quero dizer a todas as populações codoenses, recebi muitas mensagens, muitas ligações de amigos, pessoas preocupadas ligando para a gente, e quero reafirmar a população codoense, a todos os cidadãos codoenses. Nem eu e nem a minha residência tivemos nenhuma incursão policial, nem da Polícia Federal, nem da Polícia Civil, nenhuma. Pelo contrário, fiz minhas atividades como faço todos os dias, saí da minha casa para trabalhar, fiquei na prefeitura até 2 horas trabalhando e voltei para a minha residência. Então, assim, população codoense, os amigos do Pedro Santos, pessoas que acreditam na gente, isso é fake news, não acreditam nessas notícias e continua confiando na nossa conduta de um homem público, um homem de uma conduta ilibada, um homem que ainda tem muito a contribuir pelo município de Codó. Providências vão ser tomadas com relação a essa questão, tentando denegrir a sua imagem de vários cidadãos codoenses, não só a sua, mas de vários cidadãos, principalmente o governo de Cidade de Todos. Jair, a gente precisa tomar medidas legais cabíveis, e as medidas legais cabíveis, as medidas jurídicas que podem ser tomadas, tenha certeza que nós vamos tomar para tentar punir essas pessoas que fizeram essa disseminação de notícias falsas, para que isso não possa acontecer nem comigo e com nenhum outro cidadão codoense. Obrigado, Pedro Santos. Então tá aí, foi desfeito aí o fake news. Pedro Santos está aqui na sua casa tranquilamente, sempre atendendo o povo, sempre trabalhando, sempre comunicando com o povo codoense. Obrigado e continue firme aí na sua jornada, sendo um homem sério e honesto aqui, um negro codoense sério e honesto. Né? Obrigado, Jair. Obrigado à população codoense que torce pela gente, que acredita na gente. Vamos continuar a nossa conduta em prol do nosso município.